Caraca, mal comecei. E olha o tamanho desse bicho que quer me pegar, véi. É um lobisomem. Tome. Matei. Diz que minha arma nem era de prata, hein. Nem pra dropar nada, véi. Dropou sim, ó. Licantropo Elixir. No último vídeo de Downcraft, eu me dediquei a ficar o mais forte possível. Pelo menos para as nossas categorias de agora. E eu estou pronto para enfrentar o novo boss. Esse boss é o chefão dos esqueletos. Ele é um necromancer muito poderoso. E ele normalmente fica estudando com seu culto numa ilha flutuante. Mas eu, Dan Riquinho, estou pronto para enfrentá-lo. Pelo menos eu espero. Para chegarmos a ele, usaremos a Warp, que eu já preparei, né? Afinal, é multiplayer aqui, a gente tem que preparar essas paradas. Então é o Overlord. Tá. Ó, os cultos deles aí, ó. Keep de Minotauro. Já vieram pra cima. Ai, eu tô tomando. Eu tô tomando, velho. Vocês viram uns negócios de energia? Ó, Spell 1. Ó, bicho doidão. Caraca, os bichos são fortes. Deixa eu esquivar. Tá. Nossa, explodiu. Calma, calma. Arco, então. Mano, quantos bichos? Você tá doido? Eles são imune à flecha? Não. Só resistente, talvez. Ó, tá tudo investido aqui, maneiro. Faleceu. Dropou uma parada doida aqui, hein. É tipo uma carne. Carne de minotauro, de boi. Pode ser, mas vocês já estão vendo ali em cima que a barrinha de vida é diferente. Lord of the Sorcery Skeleton Overlord. Nossa. Pô, agora tem uns indicador, mano. O modpack toda hora atualiza. Eles vão adicionando umas paradas mais doidas. Olha, eles dão bastante dano. Se eles me prejudicarem na luta contra o boss, vai ficar ruim. Matei, matei. Ó lá. Uma nuvem braba comigo. Qual foi? Mano, eu vim matar o boss, mano. Qual foi? O cara tá... Ela tá me empurrando. Mano, ela tá me empurrando, literalmente. Ela vai me empurrar pra fora da ilha. Calma. Meu Deus, velho. Não era pra acontecer isso. Matei, matei, matei. Matei, mas ela se dividiu em vários. Calma, calma. Mano, é só porque o bicho tá... Tá? Isso, Silverfish? Não consigo pular. Elas estão me prendendo. Tão me empurrando, tão me empurrando. Meu Deus, velho. Mano, foi por isso que eu precisava ficar mais forte. Tá, pera, tão matando. Aí foi. Ah, não dropou nada desses bichos. Olha, dropou uns encantamentos. Multishot, Flame, Sweeping Edge. Boa, encantamento bom, finalmente. Tá, tô dropando um monte de comida aqui. Eu acho que é bife isso aqui. Blighted Meat. É um bife meio ruim, vamos dizer assim. Tá, eu dei uma limpada boa aqui pra esse lado, principalmente. Ali só tem mais um ou outro, mas eu acho que eu vou direto pro boss. Tá ali ele. Vamos botar o escudinho aqui e vamos lá. Bora lutar, então. Tá. Só não ficar parado, ó. Tamo treinando aqui. O cara... Ai, mano, esses balãozinhos estão atrapalhando, velho. Eles fazem os bichos meio que voar. E leva pra mim. Vamos aos poucos que eu tô recuperando vida. Tá, ele tomou dano lá. Mas nem mexeu na barrinha, hein. Isso é preocupante. Ó, mexeu na barrinha. Meu Deus, uma flecha tirou só aquilo. Calma lá, calma lá. Tá, tô tirando dano. Calma. Vamos lá, então. Vamos lutar. O cara sumonou uns bichos ali, vocês viram? Que isso, mano? Ghost Projectile. Provavelmente eu não tenho que estar lutando com eles. Pegar pelas costas. Nossa, olha o tamanho da marreta do maluco. Tá. Tamo tirando vida, tamo tirando vida. É o que importa. Temos que manter a nossa vida alta e ir tirando vida dele. Tá, o projétil ele defende o cara. Então não adianta eu fazer nada. Deixa eu ver aqui. Nossa. Nossa. Vou queimar a espada. Tem vampirismo, mano. Ai. Olha, tá puxando, tá puxando. Cara, ele tem vários movimentinhos, massa. Ai, mano, só chegar perto que ele me arrebenta. Ainda bem que eu tô com uma proteção boa, mano. Lá vai, hein. Ui, defendi. Agora você toma, agora você toma. Agora você toma, agora você cai. Você vai cair. Ai, eu que vou cair. Beleza, tomei um pouco de dano. Calma, flechinha. Nossa. Projeto. Ele tá me puxando de novo. Tá, consegui esquivar. Calma. Tá, isso aqui explode, mas se eu tô com escudo, tá de boa. Toma, agora pelas costas. Vai cair, vai cair. Quest complete, galera. Caiu de boca. É nóis, é nóis, é nóis. O Flavinho veio aqui e começou a spawnar um boss aqui. O que você fez aqui, Flavinho? Mata ele, galera, mata ele. Caraca, ele é boss, hein. Pô, mas ele tá acertando mais eu do que ele. Eu não acertei ninguém de vocês, hein. Eu tô tankando ele, tô fugindo. Minha função é fugir. Tá, vamos pro pau, vai. Quer lutar? Quer lutar. Vou é te ensinar. Ô, você sumou desse bicho aqui com o pingente, mano. É, tô fome mesmo. Então, véi. Eu tentei que passou aqui, não ia. Aí você usou no chão e ele apareceu. Ai, a vida começou a descer, a vida começou a descer.
Acho que flash ele é imune, hein? E dá uns tiros, velho. Doidão. Meu Deus. Tô tankando. Minha armadura tá indo de F, hein? Vou querer ressarcimento. O cara trouxe uma lava. Ai, mano. Acabou. Vai, põe a lava que eu faço ele andar. Põe a lava que eu faço ele andar. Todo mundo atira nele. Fogo. Não, eu acho que ele não... Não toma dano, mas não de... Toma pouco, mas tá tomando. Não, de lava sim, mas não de flecha. O cara morreu na própria lava. Não, morreu. Ai, mano. As ideias do cara, mano. Meu Deus, o bicho se transformou, galera. Esse aqui é o estágio 2 dele. O bicho virou um vampiro gigantesco. Agora é F, mano. Esse aqui eu não consigo tancar direito, não. Ah, ele vai quebrar toda a minha armadura, velho. Ele dá muito dano. Ele caiu no buraco. Tampa o buraco. Foi. Ele tá olhando. Tá. Não fica perto. Lava, cadê a lava? Eu tô tentando. Você vai morrer, mamão. Você vai morrer. Peraí. Calma, galera. Só aí. Você... Foi. Só um buraquinho e calma, tá com... Calma. Deixa ele queimar. Deixa ele. E se a próxima forma dele, ele simplesmente explodir essa parada toda? Aí o Flavinho vai ter que reconstruir tudo. Culpa do Flavinho. Pra bancar, né? Graças a Deus. Ó, ele toma dano de flecha dessa vez. Ah, ele tá tomando dano de flecha. Pega um pixel aí. Dispara no Father. Father doidão. Bora. Parece Resident Evil isso aqui, mano. Meu Deus. O bicho era um vovozinho e virou um morcegão, aí sabe o que ele é. Cara, a gente tá sendo invadido por lobisomem, velho. Deixa eu pegar esse cara aqui, ó. Muito obrigado, galerinha. O Father tava lá preso, agora ainda morrendo na lava. E eu vim aqui. Aí, ó. Opa, vou descer. Podeu? Conseguiu descer aí? Tava atacando um novato, mano. O cara acabou de chegar. Como é que você tá, mano? Opa, tô bom. Tá bom? Sobreviveu? Deixa eu ver aqui, ó. Vira aí as costas aí. Sobrevivi, tá. Parece um pouquinho machucado. Uns arranhão aí, cara, por ti aí. Cuidado, hein? Teve uns. Ó, tava correndo. Tem que fazer a cura no cara aí, faz a cura no cara. Dá uns beijinhos pra quando casar sará, vai. Não? Eu quero beijinho. Mano, vem aqui, vou te mostrar o que tem que ser feito aqui pra você upar de nível. Aí, galera, vamos ver aqui, eu vou concluir minha missão. Ó, era o morto-vivo mais poderoso que ele já tinha visto. Mas é uma surpresa que eu tenha conseguido acabar com ele. Fechou. E o cara tá com 12 vidas, dá pra ver aqui, ó, mano. Meu Deus, a gente vai ter que ver isso aí. Agora eu tenho que matar um tal de Holy Knight. Eu acho que eu consigo, hein. O cara me deu um mapinha aqui. Beleza, galera, vamos lá. Vou me preparar. Na verdade, eu tenho que ver se aquele boss morreu ou não com aquela nossa trap. Vou tentar matar na porrada aqui, galera. Calma aí. Aqui. Só que eu tenho que tirar antes os espetos, senão ele vai morrer pro espeto. Quebrei. Só tem eu e ele, espada na mão. Simbora. Chegou a tua hora. Vou passar o vapo. Meu Deus, ele aguenta muito, velho. Confio em você. Meu Deus, ele não tá morrendo, velho. Eu acredito. Aê, galera. Achei fácil, velho. Que dropou aqui? Achei fácil. Olha! Nossa, foi muito bom. Agora o Flavinho vai fechar aqui o negócio. Foi muito bom eu ter matado ele, hein? Sabe por quê? Porque dropou mais coisas que ele devia ter dropado. Eu tô vendo que dropou o loot duplo aqui, ó. Então vamos dividir, irmão. Tô vendo na minha mão aqui, ó. Isso daí eu vou dividir só com uma mão, porque é ele que teve prejuízo. Eu aceito a pistola de brinde, hein? Pelo amor de Deus, hein, cara? Eu sou carioca, tô acostumado com isso aí, mas, pô, não aponta pra mim, não, tá? Tá, calma. Tá de boa. Vamos lá. Com medo? Aí, galera, depois de ter matado aquele monstrão lá, tive que trapar ele, mano. Eu acho que a gente tinha que ter matado aquele mob quando a gente tivesse muito mais forte. Mas aí o cara foi lá ali, invocou e tal. A guilda teve que resolver o trampo. Me sobrou aqui um pouquinho de Beast Blood, eu passei o resto pra galera lá. E agora eu posso craftar uma parada muito louca que vai me ajudar pra esse próximo boss que a gente vai enfrentar. Sim, nesse vídeo enfrentaremos dois bosses. Eu quero craftar essa katana aqui. Pra isso a gente vai ter que fazer 4 barras dessa aqui, eu acho. Não, 3 barras, porque eu já tenho umas pepitas. Então, pra craftar aqui, então 3 desse aqui. Beleza. Então agora aqui. Beleza. Fizemos a parte que você agarra, né? Com força. E agora você tem que colocar ali, mano. Pera aí. Não tem material? Como assim, velho? Ué, qual foi? Eu gastei um blood a mais, eu acho, velho.
Beast Blood Clamp. É verdade. Eu precisava de mais uma. F, precisa de 6 pro final. Eu não tenho mais. Não. Será que alguém da guilda deve ter? Eu acho que sim. Peraí. Aí, o rapaz me trouxe aqui, ó. A gente tinha matado lá, eu tinha distribuído, porque tinha dado um monte, né? E eu acho que sobrou pra ele. Faltou pra mim. Então, beleza, vamos lá, então. Vou fazer a nossa Chicage. Tem 8 de dano, galera. Mas ela pode receber alguns upgrades doidos aí. E ela também tem um efeito doidão que você pode ativar apertando Alt. Deixa eu ver como é que é na minha mão. Olha. Olha só, rapaziada. Tá. Como é que ataca normal? Nossa, corte limpo, ó. Bem legal. Aham, uhum, deixa eu ver assim de frente. Beleza, aí a gente tem o Alt, né? Que aí fica... O que ela faz? Ela fica me dando dano, mas ela fica com muito mais dano também, ó. É tipo como se eu estivesse gastando meu sangue pra dar mais dano, ó. 13 mais 1 de ataque. Boa, boa. Aí depois você ativa de novo, ela volta ao normal. Beleza. Tem que trocar essa hotkey aí, cara. Senão eu vou dar o rolinho e aí eu vou ativar ela, né? Ó. Aí, é... Não tá muito bom. Cara, essa espada é legal e tudo mais, mas eu preciso de um esquema aqui pra fazer um upgrade nela especial, que é esse Hunter's Workshop. Vai precisar de mais umas barras aí da Sanguine Steel, que a gente craftou agora, né? Vai precisar de mais Beast Blood. E aí é meio complicado, mano, porque eu não tenho isso aí. Fora as outras mesinhas aqui e tal, mas eu vou deixar isso aí pra quando eu tiver um pouco mais desse Beast Blood. Tá vindo bastante bicho doidão aí, como vocês viram, né? Lobisomem e tal, que dropa essas paradas. Então, vou deixar ela guardadinha aqui na minha vault e vou enfrentar o próximo desafio com a minha arma anterior, que é a espadinha, que pra mim já tá bonzão. Parece que invocaram mais criatura, velho, na Vault 2. Calma aí, tô pedindo ajuda de novo. Olha lá, tá tendo um burburinho lá. Os caras tamparam a Vault. Meu Deus, o que aconteceu dessa vez? Opa! Ô, Dan, aí, tem beleza? Um bicho aqui que não dá pra dar dano nele, velho. Não dá pra dar dano? Não. Será que deve ser porque tem que matar ele com prata, talvez? Eu acho que tem que dar dano nele com a katana. Porque o Flavinho deu 1 de dano nele com a katana. Então me dropa a katana aí, Flavinho, que eu vou ver se eu tanco. Tá, teoricamente essa espada aqui, o Flavinho fez a mesma que a minha, a Chicago. Vai, dança, pai! Ela dá dano, né? Você ativou ela ou não? Não, ativou. não ativei. Vou ativar aqui então e simbora. Quer apostar que não tá tomando dano porque tá dentro da vault do cara, velho? Pode ser também. Tira ele daí de dentro, mano. Tira ele que a gente dá um jeito. Solta ele aí. Mas não matou o morcego que tava aí dentro, aí? Não, tá soltando o cara, fica tonta, não? Ó. Ah, é isso mesmo. Que isso, velho? Deixa ele sair. É, agora tá tomando dano, é porque tava dentro da vault. Na vault ele fica imune. Fechou? Mano, a vault tá mandando um bloco pra frente. Hunter Fallen. É? O dono dessa que não, isso? Não, essa vault tá aí. Essa vault tá legal aqui, hein? O que isso aqui? O cara. Mesmo os modos não saíram. Ah, entendi. Não é da vault. É pra frente só pra tampar. Isso aqui. Beleza. Então tá. Solucionado o perigo aí. Vamos embora. Dropa minha espada aí, Dan. Vamos embora. É nóis. Falou aí, Flavinho. Dan, minha espada. Minha espada? Que espada, cara? Eu não sei de nada. Ah, vai. Toma aqui. Opa, não, esse aqui não. Oxê, valeu pelo óculos. Ô, louco, o cara quer que eu fique com a espada. Eu troco, hein? E aí, galera, pra esse novo desafio, eu preciso voltar para o spawn. Sim, o nosso desafiante está no spawn. Sim, essa barra dourada, Sentient Knight, ele fica perto de uma árvore grandiosa aqui no spawn. Ela tá um pouquinho bugada, sinceramente, mas ele tá ali. A gente vai ter que enfrentar ele pra pegar mais um daqueles olhos que são necessários para ir para o The End, finalizar o modpack. Mas calma, tem muita coisa no caminho ainda. Lá tá ele, ó. Tô vendo ele lá? Os olhinhos vermelhos? É, rapaziada. Então vamos lá, galera. Vamos lutar com ele. Venha me enfrentar. Serei seu desafiante. Olha, ele tem um escudão. Ó, o cara já veio me quebrar aqui, hein? Tá achando que vai ser fácil? Eu também tenho escudo, hein? Também tenho escudo. Simbora. Eu me preparei bastante pra esse combate. Vamos lá. Me tocou pra cima. Ai, me espetou. Tá. Pô, provavelmente com... Cara... Aí, mano. Minha maior preocupação é... Caraca, que skill é esse? Olha, ele botou o escudo pra trás. Ele ficou mais agressivo. Agora ele toma dano de flash, ó. Toma. Mano, ele bateu forte pra caramba. Eu me curar. Qual foi? Não tô conseguindo me curar. Meu Deus. Tô sem minha cura. Como assim? Deu F. Calma. Me curei. Beleza. Vamos lá. Tá, ele tá com escudo de novo. Calma. Deixa ele ficar bravo comigo e ele perde o escudo. Com certeza eu não vou conseguir acertar ele com a flecha, ó. Consegui! Ai, mano. Tá bom. Tá tirando um pouquinho, não vai tá. Ó, ele guardou. Ele vai vir pro ataque. Errou! Bora.
Ui, esse negócio tira a vida pra caramba. Bora. Tá. Cara, tem que ser no timing. Eu tenho que conservar minha vida lá em cima. Tá, beleza, beleza, beleza. Calma lá, calma. Me curar, deixa eu ver se a cura tá funcionando. Tá funcionando. Errou de novo. Pega a espada, vamos pra cima. Nossa! Tá, pera aí. Eu consegui tancar um pouco. Nossa, ele tá me macetando. Tá, calma aí, calma aí. Tá aí, tá aí. Puxou o escudo de novo. Me deu uma escudada. Nossa, me deu um chutão. Que maneira essa animação, na moral. Ele tá achando que vai ser fácil? Vem pra cima então, hein. Minha flecha penetra o escudo dele, mano. Nossa, me deu bastante dano agora. Se não fosse aquele Protection 4 do outro episódio, eu tinha me ferrado. Ó, minha vida tá baixando. Eu tenho que cuidar, tenho que cuidar. Calma. Aí, beleza. Cura bem pouca vida agora, porque eu tô com pouca mana, mano. Chegou mais bichos aqui pra gente lutar. Mas peraí, eu tenho Death Steel, talvez seja bom. Nossa, tá anoitecendo já e eu tô lutando com os caras. Beleza, escudinho na mão. Bora, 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 bora peitar ele. Curei. Bora. Errou. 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 Acertou. Ai. Nossa. Tá, tomei o hit dele. Mas tô ganhando, tô ganhando. Foi derrotado. Caiu de boca. Ganhamos, galera. Ganhamos. Pera aí. Você não viu que eu acabei de derrotar o boss aqui, velho? Você veio me lutar? Tá, pera aí. Ele dropou alguma coisa que eu não vi? Dropou, mano. Dropou uma Sentient Sword, que já é bom. Dá 11 de dano nela sem... né? Deixa eu ver como é que ela é na minha mão. Olha só. Tá. E dropou também uma chave. Aqui, ó. Tem um tal de Guardian Eye. Tá. Será que eu consigo matar? Não. Deixa eu clicar com a nossa chave aqui. Aí, ó. Ativei. Pelo que tá meio escuro, mas ele dropou um olho ali, tá vendo? Aí, era isso que eu precisava. Esse aqui é um dos olhos poderosos aí que vão abrir o portal, que eu tava falando antes. Então, missão cumprida, galera. Bora voltar pra casa. Dois boss, hein? Na verdade, três, né? Ah, mas aquele lá eu nem vou contar que eu matei, porque tava meio que trapaça, sabe como é que é, né? Galera, agora a gente tá organizando aqui alguns combates PVP. Lembrando que vocês podem participar aqui do Downcraft também. É só você estar no horário da live aqui com a gente, porque o servidor só fica aberto enquanto eu estou fazendo live, beleza? Passa aqui. O link tá na descrição e aí vocês podem participar, o Pad Rank. Tem um monte de gente aí jogando com nós aí. Tá na hora de vocês escreverem a história de vocês nessa série. E agora a gente vai ter um desafio entre o pessoal aqui que é Obsidian e tem um porcelano também, porque os outros porcelanos não quiseram lutar. Então vai ser o seguinte, galera. Vocês vão lutar e os dois primeiros que morrerem estão eliminados. Só fica os outros dois que vencerem. Então, prepara. 3, 2, 1. Valendo, valendo. Vai, pode lutar, pode lutar. Uma pergunta, botou magia? Ih, pegou. Magia pode, mas não pode explodir o cenário, não pode botar nenhum bloco nem nada do tipo. Que é isso, bicho bruto? É cada um por si, é cada um por si. Um já morreu. Ó, o bicho bruto assistindo. Tem o Dagger e o... vai, bicho bruto! O Minecrafter lá e o bicho bruto só, hein? O Mephic já caiu. Bora, galera, bora. Cada um por si, hein? Cada um por si. Ó, arena tá cheia de sangue. Arena tá cheia de sangue. Morreu, parou. Bicho Bruto e Dagger estão qualificados. Eu vou pedir pro Pires e o Bob saírem daí. Deixa os qualificados ficarem desse lado aí, por favor. Os próximos que vão lutar aqui são do Rank Aço. Bob e Rafa Oliveira, por favor. Vai, amassar ele. Vamos lá, preparem-se, cada um num canto. 3, 2, 1, valendo. Só um sairá daqui vivo. Será que será o Rafa ou o Bobzeira? Ih, rapaz, acho que vai ser o Rafa. Que vai morrer. Vai, Bob. Vai, Bob. Meu Deus, os caras estão... Meu Deus! Deu um cut! Caraca, Bob! Parabéns, Bob! Vai pra parte aqui dos classificados, por favor. Mamão contra Morfeu, vai, já vai, já vai. A armadura... Os dois são nível Safira. O combate já é diferente, olha só com arco. É, eles estão trocando aí flechas. Se acertar o juiz, perde, hein? Essa flecha aí não tira vida não, hein? É que eles estão com... eles comeram as paradas bufadas, hein, mano. Ih, mamão, cadê o shape? Bora, mamão. O cara tem... tá sem camisa, hein. Morfeu tá com uma vida boa ainda, vai, hein. Mamão, vai, mamão. Mostra o shape, mamão. Bora, Morfeu. Vai, mamão, vai pra cima. Você tem que ser intenso, Morfeu. Ele tá com cura, ele tá com cura. Ó, Safira já segura bem mais o combate. Não é tão rápido o combate, né? Ó, mamão se curou. Vai, Morfeu. Você vai ter que bater ele. Ih, rapaz. Já era, Morfeu, já era. Já era até ele acabar o HP, não era não. Olha, olha.
Olha! Que isso, velho? Agora sim. Mamão foi o vencedor. Parabéns, Mamão, por favor, lá para a arquibancada dos vencedores lá. Galera, teve 5 vencedores aqui no primeiro torneio. Eles foram agraciados por uma aventura extra para eles catarem mais item ainda e ficar cada vez mais forte. É isso aí. Muito obrigado pela presença de todo mundo. Valeu aí pelo vídeo, galera. É isso aí. Um abraço. Beijo. Tchau, tchau. Olha os caras me batendo, velho. Olha os caras querem me bater. Mata. Que mata o quê, rapaz? Qual foi? Mata. Ó, Lorenzo. Vamos ver, então. Errou. Pega, opa. Você tem o cara lá do outro lado que não tem nada a ver com o negócio. Vou pegar. Vai matar. Mata o Dan. O quê? Eu fiz nada. Mata o Dan. Mata o Dan, o quê?